Não vai atender? Não. Eu acho melhor não. Eu quero saber de você. O que que aconteceu? Como posso te ajudar? Eu tava tão distraído com a nossa conversa, acabei esquecendo. Então nem deve ser tão importante assim, né? Não. É muito importante. Nunca duvide disso. Mari, eu preciso que você saiba de uma coisa. Nós que somos do oceano, temos controle. Do oceano da Terra, do manto terrestre. Fica perto das placas tectônicas. Tá acompanhando? Ah, eu já aprendi sobre isso numa aula de geografia. As placas tectônicas controlam vulcões, terremotos e tsunamis. Isso mesmo. Mas o que você não aprendeu é que tudo isso é controlado por meio de três pérolas super raras. Pois é, elas são do tamanho de uma bola de tênis. Elas controlam tsunamis, terremotos, vulcões. Nossa, isso eu realmente não sabia. Mas o problema é que uma dessas três pérolas sumiu. A gente já tentou rastrear por todo o mar, mas não conseguimos achar. Nossa, isso é muito triste, mas eu não faço a menor ideia de como eu posso te ajudar. Nós achamos que algum pescador, um desses exploradores, tenha localizado a pérola. E é aí que você entra. Nossa, tem um monte de gente vindo pra cá. Será que aconteceu alguma coisa? Deve ser algum treinamento da polícia. Nunca acontece nada aqui. Vamos pra pedra. Lá ninguém vai nos perturbar. Mas, Nereu, por que eu? Você podia ter pedido isso pra qualquer pessoa. Mari, você tem noção do que aconteceria se os seres humanos descobrissem que nós temos civilizações embaixo d'água? Os seres humanos têm algumas ações destruidoras. É de peixado no mar, equivalente a algum caminhão de lixo por minuto. Por minuto? Nossa, eu nunca parei pra pensar nisso. Sim, é bizarro. Já deve ter sido despejado uns 10 enquanto nós estamos aqui. Tá, mas como é que você ou vocês... Tenho tanta certeza de que eu não vou falar pra ninguém. Porque você é uma de nós. Ah, então é porque eu sou uma sereia. É isso? Sim, mas foi detectado em Atlântico que você tem ascendentes de lá. Um de nós renunciou seu cargo lá pra viver como humana. Eu tenho família em Atlantis? Sim. Então eu posso visitar? Talvez. Depois que nós acharmos a pérola. Tá bom. Vamos? É a roupa da menina. E de acordo com o código 0006, a gente tem que levar essas coisas pra fazer a aferição disso tudo. Averiguação, Jorge. E o que que eu falei? Aferição. Tá, e aí como é que é? Averiguação. O que que eu falei mesmo, chefe? Jorge, faz o seguinte, vamos ver se tem alguém nessa praia e depois a gente faz isso, tudo bem? Pra já. Chefe, não tem ninguém na praia, o senhor tá vendo. Não tem ninguém aqui, nem pelo menos um raio de 5 quilômetros. Mas não vai ter raio mesmo, porque não tá chovendo. Olha só o que tá fazendo. Eu esqueci até de passar o protetor. Jorge, eu tô falando de distância. Ah, tá, entendi. Olha, faz o seguinte, liga pra mãe e avisa que a gente vai lá reconhecer os pertences. Tá, peraí. 5064. Alô? Oi, mãe. Ó, eu e o chefe vamos passar aí, hein? A gente vai almoçar aí hoje. Tá. Tá bom, beleza, Jorge, hein? É pra você ligar pra mãe da garota desaparecida, Jorge. Só um minutinho, mãe. Ah. Chefe, mamãe fez batata frita com peixe. Batata frita com peixe? É. Até me embolei aqui. Tia, tudo bom?
gente tá passando daqui a 2 horas, tá? Tá, daqui a pouco a gente liga pra senhora. Não, dá licença, você não faz nada direito. Senhora Márcia, encontramos os pertences, estamos indo aí pra reconhecer.